Olá, exploradores do tempo. Bem-vindos ao canal Castelos do Tempo, onde mergulhamos na história fascinante dos castelos mais icônicos do mundo. Hoje, vamos viajar até o coração de Kent, na Inglaterra, para descobrir os segredos e as histórias incríveis de Leeds Castle, um dos castelos mais belos e históricos da Europa. Preparem-se para uma jornada emocionante através dos séculos. Bem-vindos ao Castelo de Leeds, um dos castelos mais belos e históricos da Europa. Conhecido como o Castelo das Damas, situado em uma ilha no meio do rio Lenne, no coração de Kent, na Inglaterra. Prepare-se para uma jornada emocionante através dos séculos, desvendando os segredos e as histórias fascinantes que este lugar guarda em cada pedra. Origens normandas. A rica história do Castelo de Leeds remonta ao século XI, quando era conhecido como Sleddis e foi mencionado pela primeira vez no Domesday Book de 1086. Originalmente propriedade de Odo, bispo de Bayeux, o castelo passou por diversos donos ao longo dos séculos, sofrendo transformações significativas que moldaram sua forma atual. Nos séculos XI e XII, a estrutura inicial do Castelo de Leeds era uma fortaleza normanda erguida por Robert de Crèvecœur, aproveitando as formações rochosas naturais para criar uma defesa impenetrável. A torre na Ilha Menor e os edifícios residenciais na Ilha Maior estavam ligados por uma ponte levadiça, prontos para proteger seus habitantes em tempos de ataque. Entre os séculos XIII e XV, o Castelo de Leeds se transformou em um verdadeiro castelo real. Em 1278, a rainha Eleanor de Castela deu início a grandes reformas, incluindo a construção da muralha de revestimento que ainda hoje circunda a Ilha Maior. Eduardo I e sua esposa, Margarida da França, continuaram a expandir e embelezar o castelo, que se tornou uma residência favorita da realeza. O castelo manteve-se como uma residência real até o reinado de Ricardo II. Que o concedeu à sua rainha, Ana da Boêmia. Durante sua posse, o castelo foi palco de grandes eventos políticos e sociais, recebendo visitas de figuras importantes e festas luxuosas. No século XVI, o Castelo de Leeds foi transformado em um esplêndido palácio Tudor por Henrique VIII para sua primeira esposa, Catarina de Aragão. Durante este período, o castelo passou por uma série de renovações que incluíram a adição de novos apartamentos e lareiras decorativas prontas para receber a realeza e seus convidados. Avançando para o século XVII, o Castelo de Leeds enfrentou a turbulência da Guerra Civil Inglesa quando foi ocupado por tropas parlamentares. Mesmo após ser danificado, o castelo permaneceu na família Culpeper e passou por um período de tranquilidade rural no século XVIII, transformando-se em uma pitoresca casa de campo, sob a posse da família Fairfax. No século XIX, Fiennes Wykeham Martin herdou o castelo e iniciou um processo de restauração significativo, transformando a estrutura em um castelo neogótico que permanece até hoje. As reformas incluíram a reconstrução do Gloriette e a modernização das instalações, assegurando que o castelo pudesse ser habitado e apreciado pelas gerações futuras. Em 1925, o Castelo de Leeds foi comprado por Olive Paget, também conhecida como Lady Bailey, que trouxe glamour e sofisticação ao local, tornando-o um centro de hospitalidade para figuras importantes da política e do entretenimento. Durante a Segunda Guerra Mundial, o castelo assumiu um papel vital e intrigante. Quando a guerra eclodiu em 1939, Lady Bailey fez o possível para manter a normalidade no Castelo de Leeds, apesar das circunstâncias. O castelo foi convertido em um hospital para tratar soldados britânicos feridos
incluindo muitos dos que retornaram após a evacuação de Dunkerque. Além disso, pesquisas secretas de armas foram realizadas nos terrenos do castelo, incluindo o desenvolvimento de armas de chama de emergência para combater a temida invasão alemã. Geoffrey Lloyd, o ministro do governo responsável por esta pesquisa, era um visitante regular e mais tarde se tornaria o primeiro presidente da Leeds Castle Foundation. Após a guerra, Lady Bailey continuou a aprimorar o castelo de Leeds e, após sua morte em 1974, ela o deixou para a Leeds Castle Foundation, garantindo que ele fosse preservado para as gerações futuras. Hoje, o Castelo de Leeds é uma das principais atrações turísticas da Inglaterra, recebendo mais de 600 mil visitantes por ano, e continua a ser um local para eventos, casamentos e conferências. A lenda da Dama Branca. Aconchegando-se nos mistérios do Castelo de Leeds, a lenda da Dama Branca tece um fio de intriga e fascínio. Diz-se que o espírito de uma jovem, tragicamente morta entre os muros do castelo, vaga pelos seus jardins e torres, buscando paz eterna. Alguns relatos contam que a Dama Branca era uma dama de companhia da rainha Ana da Boêmia, apaixonada por um cavaleiro que servia ao castelo. Quando o amor proibido foi descoberto, o cavaleiro foi enviado para lutar na guerra, e a jovem, tomada pela tristeza e desespero, tirou a própria vida. Desde então, a figura pálida e etérea da Dama Branca é vista vagando pelo castelo, especialmente à noite. Alguns a descrevem como uma aparição serena, enquanto outros relatam sentir uma aura de tristeza e melancolia em sua presença. Dizem que a Dama Branca busca por seu amor perdido, esperando que um dia ele retorne e a leve para longe do castelo. Seus sussurros fantasmagóricos são ouvidos pelas salas vazias e sua presença espectral contribui para a atmosfera misteriosa e encantadora do Castelo de Leeds. A lenda da Dama Branca atrai visitantes de todo o mundo, ávidos por presenciar um vislumbre do fantasma e desvendar os segredos que ela guarda. Se você tiver a sorte de cruzar com a Dama Branca em sua visita ao Castelo de Leeds, lembre-se, ela é uma alma em busca de paz e sua história é um lembrete do amor eterno e da perda trágica. O Castelo de Leeds também é palco de outros eventos históricos e folclóricos. Durante a Guerra Civil Inglesa, o castelo foi ocupado por tropas parlamentares e sofreu danos consideráveis. No entanto, ele foi restaurado e continuou a ser um importante local de residência e eventos sociais nos séculos seguintes. Hoje, o Castelo de Leeds é uma das principais atrações turísticas da Inglaterra, oferecendo aos visitantes a oportunidade de explorar sua rica história, admirar sua arquitetura impressionante e se encantar com seus belos jardins. Se você busca uma experiência imersiva em um passado fascinante, o Castelo de Leeds é o destino ideal. Prepare-se para se encantar com sua beleza, mistérios e lendas e embarque em uma jornada inesquecível através dos séculos. Obrigado por nos acompanhar nesta viagem através da história de Leeds Castle. Esperamos que você tenha gostado de descobrir os segredos e as histórias deste magnífico castelo. Até a próxima aventura no Castelos do Tempo.